acontece ao meu redor. Gente, um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E mais uma vez agradecer. Obrigado, Takashi. Ainda falta a surpresa. É verdade. A surpresa. A aula aqui no final ainda tem uma surpresa. Vamos pra lá. Todo mundo. Faz o seguinte: deixa o meio livre. Vem pra cá vocês. Gente, estourou o tempo. Mas espera um pouquinho.